Fala aí pessoal do canal Rodrigo Vlog, tudo bem com vocês? Bom pessoal, hoje eu venho explicar porque às vezes eu não estou gravando com muita consistência, mais vídeos e tal. Primeiro, né? Vou tentar explicar para vocês. Ela atrapalha tudo aqui, a Nina, né Nina? Ela tenta derrubar tudo aqui. Ela faz essa cara dela de cínica, ela vira o rosto. Nina, você não queria aparecer? Então, aqui ó. Tá vendo, gente? Ela faz que é sonsa. Eu tô falando com você, dona Nina. Ó, ela não olha pra câmera agora. Então, pessoal, daqui a pouco ela olha. Então eu vim falar porque eu não tô gravando tanto, né? É, é por isso. Eu vou explicar melhor. Olha o tanto de barulho que tá tendo. Por exemplo, tô ouvindo daqui. Vou tirar essa. Eu coloquei um redutor de ruído do OBS para vocês verem. Ó, o que eu passo. Vou ficar quieto. Ó, tá tendo um jogo aqui, ó. Tem um ginásio aqui, chama Baetão. Baetão, o ginásio. Tá tendo um jogo de vôlei, sei lá. A gata tá passando no meio. Olha lá. Ela senta bem em cima do modem, tá vendo? Já coloquei fitinha lá no modem pra ela não sentar, um monte de coisa. Então é por isso, pessoal, que de vez em quando eu não gravo. Deixa eu voltar aqui aquele redutor, porque... Pera, pera. Ó, saiu o gol. Estão gritando lá. Melhorou agora, né? Ó. Melhorou. Pra vocês aí, né? Então, daí é por isso que eu não tô fazendo muito vídeo com frequência, mas eu vou procurar alguma ideia, sugestão, se vocês quiserem deixar aqui embaixo, aqui nos comentários. Eu agradeço vocês. Eu só passei para atualizar um pouco o canal, não escrevi nenhum roteiro. E é isso, pessoal. Tô pensando em comprar uma webcam um pouco melhor. Ó a moto. Acabou de passar. Então, pessoal, pensando em comprar uma webcam um pouco melhor, um headset um pouco melhor, para não sair esse som tão ruim para vocês ouvirem aí. E pensar alguma forma de vlog, de react, alguma coisa que vocês achem interessante também, né? E tudo mais. Tá bom? Um abraço, obrigado pra quem ficou até agora. Só passei pra atualizar o canal e o porquê eu não tô gravando, tem muito barulho aqui. Vamos ver se consigo resolver isso. Valeu, pessoal. Um abraço, valeu.